Se você nem sempre está em local próximo da universidade, se os estudos precisam se ajustar aos seus horários, a Unip entende você. As modalidades digital e flex se ajustam ao seu modo de viver. Venha, é tempo de fazer o curso da sua vida. Unip, educação por sua escolha.